Galera, mais uma aquisição minha. Pensa numa máquina que eu peguei agora, viu galera? Vamos dar um talento na máquina aqui. Vamos mostrar um pouco da qualidade dessa relíquia, viu galera? Olha isso aqui. Que coisa mais linda, galera. Que maravilha isso aqui, olha. E outra coisa, galera, profissional, tá? Vou mostrar pra vocês verem o que é qualidade, tá? Ela tem algumas marcas de uso, galera. Tipo isso aqui, ó. Com oxidação, ó, tá vendo, ó? Que o cara usava muito. Essa mesa aqui, isso aqui não é, eu falo mesa, não sei. Isso aqui é uma Mix, aqui, ó. É Gemini, ó, Mix, ó. Tá vendo, ó? Profissional, galera. Pensa numa máquina. Aqui tem até negócio de DJ também aqui, ó. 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 Que desliga. Deixa eu baixar aqui. Tem volume ali, ó. Depois eu mostro. O volume daqui e daqui, ó. Galera, pensa num trem porreta, viu? Ela tem essa oxidaçãozinha aqui, galera. O cara usava muito isso aqui, entendeu? Usava os canal de cá. Ela tem uma leira de canal aqui. Aí ele tava balança aqui, né? Ó, pra quando tá falando só de um lado e quando tá tocando só do outro. E no meio aqui funciona os dois. Só que eu tô usando outros canal de cá. Que ela tem aqui, ó. Os canal aqui, ó. Corta, tá vendo, ó? Ela tem canal pra um lado e pro outro. Pra um lado e pro outro. Que tudo funcionando, tá, galera? Funcionando no modo aqui, ó. Estéreo. Ó, estéreo aqui, ó. Ó, mono, aqui ó, mono. E o modo aqui, ó. Aqui é o modo equalizador dela, ó. Ó lá, ó, equalizador, tá vendo, ó? Aqui tá automático, aqui manual, ó. Tá vendo, ó? Pensa num trem porreta, viu, galera? Eu tô ponhando ela aqui provisório só pra me fazer um teste. Tá ligado aqui, ó. No meu divisor, tá vendo, ó? Tirei o cabo do outro, tá aqui, ó. Ó. Isso aqui é o que vai pra lá, tá vendo, ó? É o que vem lá do DVD aqui, ó. Que vem do DVD aqui, tá vendo? Aí eu tirei e coloquei aqui, ó. Tá entrando aqui, ó. Do DVD, ó. Tá vendo? Tá entrando aqui. Vou pôr ela pra rodar aqui no GTR e N6. Só pra nós ter uma noção, pra vocês verem como é que funciona. Aí, galera, eu peguei uma telinha aí, ó. Ó. É 19 polegadas. Ó. Tem uma imagem que eu vou falar pra você, hein. Ó. Que imagem tem isso aqui? Pica das galáxias, viu, galera? Pensa numa telinha porreta. Peguei de um colega meu aí. É. Da Filco. Mas tem uma imagem boa, viu, galera? Vamos voltar aqui, ó. Ó. Olha aí, ó. Pra você ver. Ó. Vamos voltar mais aqui, ó. Aqui é a Band. Aí. Aqui vem pra SBT. Pega 62 canal, galera. Tá pegando 62 canal. E olha a imagem aí que porreta, ó. Receptor, galera, ali, ó. É. Olha lá pra vocês verem, ó. Media Box. Olha lá, ó. É o B4+, tá? Digitalzinho, ó. Porreta, hein? Imagem história danada, hein? Ó. Hora. Aqui pra vocês verem, galera. Ó, esse aqui é o controlinho lá do centro. Eu tenho que arrumar o controle dela. Eu tô sem o controle dela. Ó, pra vocês verem o que é trem que tem aqui atrás, galera. Ó, olha isso aqui. Ó. Aqui, ó. Esses três aqui é a saída out, ó. Tá vendo lá, ó? Aqui, ó. Ó. Bem aqui, ó. Output aqui, ó. Os três é saída e aqui é tudo entrada, ó. Tá vendo? Aí tem mais esse daqui, ó, pra microfone. E tem mais outro aqui pra microfone. E tem um carregador de bateria de violão, ó. Tá? Ela é 110, 220, ó lá. E o bom dessa mesa, galera, é que ela é RCA, tá? Ela não é esses conector chato aqui, ó, tá? Tem equalizador de banda, galera. Vou mostrar pra vocês aqui. Ela é estéreo e um pra cada canal, ó. Ó, tá vendo, ó? Ó. Ó pra você ver, botar volume aqui, ó. Aqui, ó, dou grau só no lado, ó. Ó. Ó pra você ver. Tá vendo, ó? Aqui do outro, ó. Ó. Tá vendo, ó? Vamos mostrar. E outra coisa que eu vou falar. Essa mesa, galera, vamos botar aqui pra me falar. É o seguinte. Essa mesa aqui, eu já tive essa aqui, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó.
Ó, eu não quero falar mal, mas também não vou falar bem, tá? Essa mesa aqui, ela tem uma qualidade boa do áudio dela, mas os componentes pra mim não servem, tá? Porque eu já tive uma dessa mesminha aqui, ó. Pode ver no meu canal, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa aqui, ó, 8 canal. Pra mim não serve, eu não compro mais, tá? A experiência que eu tive. Você pega isso aqui, ó. Isso aqui, ó, você leva aqui, ó. Faz bem assim, ó. Isso aqui também, ó. Entendeu? Qualidade ruim nos componentes aqui, tá? Menos de um ano ela já começou a fazer isso, tá? Então, pra mim não serve. Quem quiser comprar, faça um bom proveito. Mas pra mim não quero. Você começa a movimentar isso aqui, ó. Vai... Eu falo escarrada de velho. Esses aqui também é a mesma coisa, esses multijogos aqui, ó. E essa aqui eu vou mostrar pra você. Essa mesa aqui é de um colega meu que tem uma danceteria, entendeu? Ele fechou, agora vai reabrir. Ele tinha duas dessas, ele vai ficar com uma. E eu peguei essa aqui dele no negócio, tá? É do Ney aqui da Zero Grau. Essa mesa aqui eu lembro dela de quando eu tinha meus 20, 22 anos. Que eu ia lá na danceteria dele dançar lá, entendeu? Aí eles ficavam fazendo zoeira lá, entendeu? Fazendo essas montagens aqui, ó. Ó. Botar o volume aqui, ó. Ó. Entendeu, galera? Se liga. Então ele ficava fazendo essa zoeira lá, tá? Vou mostrar pra vocês aqui que não tinha nada, ó. Volume geral. Esse aqui é o volume do canal que tá rodando ali, tá? Que é desse canal aqui, ó. Aqui cada um tem seu volume, galera. Aqui, ó. Cada canal aqui tem seu volume, tá? Todos eles aqui, tá? Aqui é a entrada, quer dizer, daqui pra cá, ó. Quantos canais lá tem, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6. E mais outro que tá saindo lá, que sai pra esse microfone. É 7 canal. 7 ou é 8? Tem mais outro aqui, ó. 8 canais aqui. Deixa eu falar aqui. Mostrar um pouco da máquina aqui, ó. Volume geral, galera, ó. Volume geral aqui, tá vendo, ó? Aqui também volume geral desses canal de cá, entendeu? Desses dois canais aqui, ela tem esse tanto de volume. Aí aqui tem o volume do gráfico, ó. Olha que baixou lá, tá vendo, ó? Ó. Que é só do gráfico, ó. Você lacra ele, ó. Volta aqui, ó. Olha lá, ele começa a oscilar, tá vendo, ó? E aqui tem um monte de porta, galera. Aqui é as portas, ó. Tá vendo, ó? Tudo porta aqui, ó. Desliga tudo, ó. Isso aqui é pro mix, isso aqui, ó. Isso aqui é para as portas. Eu não sei nem como é que funciona isso aqui, tá? E aqui é pra equalização, ó. Aqui tá a equalização. Você pode mexer aqui, ó. Mexe nada, tá vendo, ó lá? Ó. Mexer no equalizador, nada. Agora eu vou apertar aqui, ó. Vou ver que baixou, acabou o grave, ó. Agora vamos fazer aqui, ó. Quer ver, ó? Acompanhando, ó. Não, vou apertar aqui, ó. Viu? O gravão que dá? Equalização manual. E quer ver uma coisa aqui? Ó, pra você ver que não tinha nada, ó. Cadê que tinha lá no som, ó? DJ. Ó pra vocês verem, ó. Vamos baixar aqui pra nós fazer o teste um por um, ó. Vou ver que não tinha nada, galera, ó pro outro lado, ó. Bota mais volume pra nós escutar mais o que mais aqui. Vamos pra isso, ó. Mesma coisa que aqui, ó. Agudo, semi-agudo, ó. E mais médio. Ó quantas bandas tem, galera. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tá vendo aqui, ó? 3 e 4, 7 bandas. 7 bandas aqui, a mesma coisa, ó. Não dá um chiadinho, galera. Ó, que é um componente de qualidade, olha. Aqui é o grave e aqui é o subgrave, ó. Mas vamos equalizar ela aqui do jeito que eu gosto aqui. Do jeito que eu gosto aqui. Eu gosto assim. Vamos voltar a música de volta aqui. Aí aqui é estéreo e mono, ó. Aqui tá mono, ó. Mono, estéreo.
Aí aqui é automático, ó. E aqui, ó, tá vendo? A equalização. E aqui é manual, tá? Isso aqui é pro canal de cá, ó. E esse é o canal que eu tô usando, ó. Isso aqui é do canal de lá, ó. Entendeu? Aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Tá no do meio. Aí tem esse e esse, tá? Tem mais uma leira aqui, ó. Pensa num trem porreta, viu, galera? E é máquina, viu? Ó. Eu sei que gente vai vir zoar, falar que é lixo, que é não sei o que, porque tá oxidado aqui, entendeu? Não adianta nada, galera. Você pegar um trem desse aqui, ó, novo, zero, ó, que nem eu já peguei, não, zerado, bonito, não tá oxidado, mas você vai usar, o trem fica. Você mexe aqui, ó, assim, ó. Parece uma freada de bicicleta. Ó, uma briga de gato, assim, ó. Rapaz, eu fico bolado com isso, viu, velho? Vou te dizer uma coisa, fico boladão com esse negócio. Equalização filé aqui, ó. Grafo, ó. Tá, ó. Apaga tudo, quer ver, ó? Ó lá. Isso aqui, ó. Ó. Vamos, aqui dá volume, aqui também, ó. Ó. Aqui pra você sentir o peso do grave, ó. Melhora bem mais a qualidade, viu, galera? Ó. Vamos baixar aqui, ó. Pra vocês verem aqui, galera. Tirar aqui, ó. Ó, acabou um pouco do grave, ó. Põe aqui pra mais grave, tá manual, ó. Ó. Baixa mais pra nós pegar a qualidade dos instrumentos aqui, ó. Baixar o GTR aqui, ó. Ó. Maior que tá tocando aqui é o GTR, ó. Quer ver? Vou aumentar aqui, ó. Tá no máximo, ó. Vou botar de novo aqui, ó. Ó. O GTR, ó. O GTR que manda na área aqui, viu? Ó. Vou falar pra vocês, viu, galera? Tem uma qualidade tremenda, viu? Máquina pra diacho, viu, galera? Nem precisa botar volume, tá? Da frente aqui, ó. Uma puxada aqui, deu, galera. Ó. Vai no vídeo aqui agora. Vamos voltar aqui, tá vendo? Aqui, ó. Vou desligar o NM aqui, ó. Ó. Tá vendo? Zero, ó. Ó. Vou desligar, ó. Tá vendo? Ó. Agora vamos embora de volta. Só o GTR agora, no 20, ó. Ó. E a máquina, galera. Máquina pra ninguém botar defeito, tá? Vamos lá de volta, ó. Vamos aumentar o volume. Não muda nada o NM aí, ó. Aí é GTR, menino.
Vamos mudar de música aqui, galera, pra nós ver. Vamos ver. Ó. Acesse o canal RC Mix no YouTube e inscreva-se para não perder as... Arregaçando tudo assim, ó. Que coragem você tem de me ligar. Olha, puxada desgramada. Baixa aqui pra vocês verem a qualidade, galera. Acesse o canal. Olha a qualidade, ó. Aqui não vai pegar aqui no celular, viu? Acesse o canal. Baixa mais aqui, vamos voltar de novo, volta. Você consegue ver os instrumentos perfeitos, galera. Perfeito. RC Mix no YouTube. Mas vamos ver se eu acho uma música de grave aqui pra nós ver. Vamos ver aqui. Não, essa não. Aí também não. Vamos ver o Jericoca arrepiar agora, viu? Sai da terra! DJ César. O grave tá cruel, fazendo tu balançar. O Porradão que dá. Caralho, galera! Peita na parada aí, ó. fazendo tu balançar. Rock Evolution. Pode admitir, mané. Admite que você é meu fã. Vou botar essa track aqui, vamos ver. Você está ouvindo o CD Violino Abusada. Especial Mala Aberta. Galera, puta que o pariu. Que GTR desgraçado de forte. Mas dá-lhe uma paulada, galera. Ó. De volta, ó. Ó. Não tem pra vacilão. Puxado, galera. Ó. Tá limpinho, galera. Aqui, ó. Vou voltar pra trás aqui pra nós ver aqui fora. Olha o porradão, galera. Vamos ver pra cá. Ó. Olha lá que eu aumentei lá, galera, ó. Aumentei a minha dispensa até no final lá, como é que ficou tora, tá vendo? Olha o gravão, galera. Sente isso. Vamos voltar de volta aqui, ó. Ah, moleque, aí é caixa que eu fiz, menino. Ó. Ó o gravão do caralho tá dando lá dentro, galera. E tá no volume máximo, cadê que queima? Queima se botar distorção, o cara não saber usar, ligar errado, impedância baixa, ó. Aí toca, menino, ó. Ó. Sente o porradão, ó. Ó. Uma puxada de cima. Ó. Sente apertando. Nossa Senhora. Ó.
isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, da minha demonstração. Pensa numa máquina, tá, galera? Olha o preço que tá aqui, ó. Só pra vocês verem, ó. Olha aí, ó. O cara tá pedindo R$1.000. O valor dessa mesa usada, dessa Mixon, tá? Ó, tá aí, ó. R$1.000. Olha o valor dessa aqui, ó. Tá vendo? Zero, essa aqui zero. Então essa aqui usada vai valer uns 300. Comparando com essa aqui, ó. Aqui é muito mais do que isso aqui, galera. Não tem nem comparação. Eu não dou essa daqui, ó, nem troco de 10 daquela outra, tá? Nem de 10. Sem falar que aqui é profissional. Aqui é coisa chique, galera, ó. Coisa chique. Funcionando tudo original, galera. Meu xodó, tá? Mas é isso aí, galera. O vídeo tá ficando grande. Espero que você tenha gostado. Agora eu não sei se eu vou ficar usando ela, que eu não tenho nem onde pôr aqui, galera. Eu tenho que bolar uma ideia aí pra mim usar ela, que eu não usei ela ainda. A primeira vez que eu tô usando ela é aqui, pra me fazer o teste, tá? Top demais, viu, galera? Máquina demais, viu, galera? Sensacional. Uma mesa dessa nova aí hoje eu acredito que tá uns 2.500. Se tivesse dela hoje, entendeu? Mas usado o povo tá vendendo 1.200 aí. Mas é isso aí, galera. O vídeo tá ficando grande. Fiquem todos com Deus. Vai um abração desse amigo aqui. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Forte abraço.